Meus amigos, olha só aqui uma receitinha que eu tô fazendo aqui pra vocês hoje. Legal, legal, legal. Aqui, gente, eu vou bater uma lajinha dessa churrasqueira aqui, ó. Aqui em cima, vou bater uma lajinha. Aqui dentro eu já coloquei ferro, depois eu mostro pra vocês. Outro vídeo aí eu mostro. Hoje eu quero falar só dessa massa. Gente, isso aqui é uma massa muito antiga. Pode ser que nesse vídeo alguém fale, ah, eu faço isso, foi eu que inventei. Rapaz, isso aqui tem muitos anos e anos, desde que eu sou menino que eu venho falar das pessoas pôr açúcar na massa, pra quê? Pra absorver a caloria, pra quê? Pra caloria aqui, ó, tem uns bloquinhos aqui, refratário, na churrasqueira, hoje em dia tem, antigamente não tinha esses bloquinhos, antigamente não tinha, as pessoas usavam o açúcar, pra quê? Pra, segundo os mais velhos, açúcar não deixa com que o cimento, a massa, a terra, ela estoure, entendeu? Estoure, é o que é que acontece, aqui, gente, vou fazer um concretinho para você. Aqui, ó. Eu coloquei aqui 3 latas, ou uma lata e meia de areia e coloquei meia xícara de açúcar. O ideal, gente, é que vocês ponham 2 latas para meia xícara de açúcar. Eu coloquei um pouco mais forte, porque eu quero o cimento mais forte aqui, entendeu? Como eu coloquei mais cimento na areia, eu peguei e coloquei mais açúcar. Mas eu coloquei aqui 1,5 de areia, meia de cimento e meia xícara de açúcar. Meia xícara rasa, não vamos pôr muito, não, porque se você pôr muito açúcar também vai começar a melar a sua massa, tá bom? Então, gente, aqui agora eu vou mexer aqui, ó, e vou fazer aqui um concreto, gente, ó. Vou mexer aqui, agora eu vou pôr pedra para me fazer essa laje aqui, ó. Ó, então é assim, essa é a receita da massa aqui que a gente vai fazer para vocês aqui. A massa é muito boa, entendeu? Massa com açúcar, entendeu? Ela faz com que bloqueie a caloria para não estourar os blocos. Eu estou usando aqui refratário, mas mesmo com aqui com o refratário que eu estou usando, eu tô, mesmo com refratário, eu estou pondo areia em toda a massa. Eu coloquei toda a massa aqui, eu coloquei areia. Essa massa aqui dos tijolos, eu coloquei 4 latas de areia e uma xícara de açúcar. Só que aqui na lajinha eu vou pôr só 3 latas por uma xícara de açúcar. No caso aqui foi uma lata e meia de areia e uma e meia de cimento para meia de açúcar. Aqui foi 4 latas de areia, uma lata de cimento e uma xícara de açúcar para essa massa aqui, para que não venha estourar com a caloria aqui na churrasqueira. Então, gente, aqui é mais uma dica que eu estou dando para vocês. Quer dizer que não sou eu o inventor, não. Quase todos pessoal que faz churrasqueira, eles usam essa massa. Quase todos. Não sou eu que inventei. Estou passando para vocês porque não estou falando que a ideia é minha, já vem de muito tempo. Porque se tem alguém que não sabe ainda que quer fazer uma churrasqueirinha, é bom. Só que assim, lembrando, se você pôr muito açúcar, vai melar a massa e vai dar mofo nos tijolos. Então, assim, use 4 latas de areia por uma de cimento e uma xícara de açúcar rasa, não muito cheia, tá bom? Para que a sua massa fique boa. Essa é a receita que nós temos, que muitos construtores de churrasqueira faz isso. Inclusive, o nego da construção faz isso aí também. Eu confirmei com ele me passou. Eu tinha aqui uma dúvida. Eu já tinha feito aquela churrasqueira aqui, ó. Isso aqui era uma churrasqueira. Esse tá com 10 anos que eu fiz. Nesse tempo não tinha YouTube, não. Eu fiz com açúcar, só que eu coloquei muito açúcar. Aí melou os blocos, começou a melar. Passou uns 2 meses aí, meio que úmida, certo? Não era tijolinho próprio para churrasqueira, não. Era tijolo comum mesmo que eu fiz. Naquele tempo tinha pouco dinheiro, fiz uma churrasqueirinha. Aí eu resolvi quebrar aqui, porque aqui não tinha essa área. A minha churrasqueira era lá para dentro daquela parede que é uma lavanderia, entendeu? Aí eu fechei lá. Resolvi fazer aqui essa. Eu aproveitei ali, ó, aquelas caixas d'água lá. Eu fiz aquela base para as 2 caixas d'água lá e aproveitei e já fiz essa lajinha. Aí depois inventei fazer a churrasqueira. Tudo bem? Então fica assim, mais uma dica. Gente, olha só aqui uns abraços para hoje, gente. Gente, lembrando, hoje é domingo. Todo dia de domingo, gente, vai ter alguns abraços. Vou separar aí umas 10 pessoas que me pedem abraços, né? E vou, ao longo da semana, eu vou vendo e vou anotando abraços.
O bom é que você fale a cidade onde você mora. Isso é muito bom para a gente mandar um alô em geral, porque às vezes tem muita gente na cidade e a gente dando alô para a cidade é muito legal, tá bom? Aqui, ó. Luci Pacheco, Antônio de Bauru, gente. Um abração para vocês. Matheus Campos, um abração, Matheus. Aqui, ó. Fernando Silva, um abração, Fernando. Inácio Construções, um abração, Inácio Construções. JE Construções, muito obrigado, um abraço para você. Itamar, de São Mateus, São Paulo, um abração para você, Itamar. Hélio de Blumenau, Bahia. Alô, Bahia, você viu como é legal? Eu mando um abraço para as pessoas e ainda mando um alô para a cidade, muito bom. Aqui nós temos aqui, Nilda Santo, de São Miguel dos Campos. Aí na frente vinha duas siglas, AL, certo? Pode ser Alagoas, né? Entendeu? Aqui eu tenho Noêmia Ferreira, um abraço para você, Noêmia Ferreira. Deus abençoe, está sempre aí me acompanhando, certo? Mandando o seu comentário, muito bom. Nós temos também aqui, gente, o Rodolfo da Silva, na França, gente. Morando na França, me mandou aqui, pediu um abração para você, Rodolfo. Aqui nós temos aqui o Carlos Eduardo, São Vicente, São Paulo, litoral, gente. Um abração pro litoral de São Paulo aí, gente. Já fui em São Vicente aí há 20 anos atrás. Muito bom, um abração, legal. Aqui nós temos também aqui, ó, um abração aqui para Navegante Santa Catarina, gente. Obrigado, pessoal da Santa Catarina que tá me acompanhando. Muita gente. Pedro Moraes, um abração. Aqui nós temos aqui o Israel Freitas, eletricista, Perdigão, Minas Gerais. Alô, Minas Gerais. Alô, Paraná, Rio Grande do Sul, esse pessoal aí que está sempre acompanhando. Manaus, Fortaleza, gente. Sem contar nos outros países que já é França. França, nós temos a Suíça aí. Nós temos assim, o nosso Felipe Jorge da África, gente. Moçambique, um abração para vocês. Nós temos aí o Marcos Campos, que está sempre com a gente. Gilmar também. Ô, gente, muito obrigado a vocês. Eu não tenho nem palavras para agradecer. Mas muito obrigado, o canal está crescendo. Eu hoje não cheguei ainda a ver a quantidade do meu canal, mas eu creio que já chegou os 150 mil. Ontem à noite estava 149. Então, gente, está assim, uma base de 900 mil pessoas. Está oscilando entre 700, 800 a 900 mil pessoas por dia. Desse jeito, gente, eu vou chegar logo ao propósito aí de 1 milhão. Assim, eu falo 1 milhão, gente, mas é o modo de falar. O que eu quero mesmo é ajudar vocês que não têm conhecimento de como fazer uma casa. Vocês estão vendo esse murinho aqui, gente? Olha só, esse murinho aqui, ó. Eu tenho aqui, eu usei aqui um produto dele. E olha só aqui, ó. Já tem outro vídeo, ó. Cano, ó. Poejo aqui, ó. Molhado, ó. Vocês veem que eu já aguei hoje aqui, ó. Já aguei hoje aqui, ó. Molhadinho aqui, ó. Molhou minha mão aqui, ó. Vocês veem que a terra tá molhadinha, ó. Aqui, ó. Ó, a terra tá molhadinha aqui, ó. Molhadinha, gente, e não passa umidade, gente. Então, assim, isso não é propaganda, não. Isso não é comercial de produto, não. Isso aí é alta ajuda para quem não tem conhecimento, certo? Eu não postei o vídeo rebocando aqui. A parede por fora não tá rebocada, mas o certo é você rebocar por fora com Vedacite e passar Neutrol. Eu não reboquei, mas mesmo assim não passou a umidade. Isso aí tem vídeo aí de mais de um ano já que eu postei esse vídeo aí e tô mostrando aqui de novo. Já falei desse murinho umas 4, 5 vezes. Por quê? Porque é a minha testemunha que o produto que eu uso é legal, é bom. Então é assim, um abração para vocês todos. Fica com Deus. Aí, um abração. Ó, não esquece de se inscrever no canal para ajudar o canal, certo? Lógico, se você achar que o canal merece, não é obrigado a se inscrever. O seu like, gente, é só você apertar no joinha para cima, gente. Não vai te dar nenhum problema. Você não vai ser penalizado por dar um like. Você não vai perder nada. Você vai só ajudar pessoas que têm, por exemplo, um quarto com mofo. Vai lá, reboca. Ó, isso aqui, ó. Atrás disso aqui é chão, é terra. Entendeu? Olha, ó. Reboquei com o Vedacite, não passa umidade de jeito nenhum. Tá beleza? Então, assim, um forte abraço para vocês todos. Fica com Deus e até outro vídeo. Tchau, tchau.